Gente, como é que estão? Bom dia, meu povo do YouTube, fala. Bom dia, meu povo do YouTube. Nonato, o que você tá fazendo? Eu tô fazendo a fogueirinha pra noite, pra gente esquentar, assar peixe, tocinho, Batata, milho. Hoje é véspera de que santo, Nonato? Véspera de São João Batista, padroeiro daqui de Moitinga. Padroeiro de Moitinga, gente. Olha, a tradição. Hoje eu tô meio emocionada que eu já tá perto de eu viajar, deixar meu irmão aqui e vejo ele fazendo a maravilha dessa, olha. Fazendo a fogueira de São João Batista. À noite. Às 6 horas a gente já começa a botar fogo. Vai vir minhas amigas comer milho assado, né, Nonato? Nossas amigas, né? Nossas primas. E meu irmão nessa tradição. Olha que coisa linda. Todo ano tu faz? Tem lenha, bastante madeira. Não precisou nem ir na mata. Tu foi na mata? Não precisou não. Pegou lá, daqui da lenha que faz a, como é que chama? Poda. Poda pra ficar melhor. Pra dar mais fruto, né? Tem que estar podando. Pois é, hoje é dia 23. Dia 23 hoje, né? Ah, meu Deus. Não podemos ir para a novena, mas vamos fazer nossa fogueira, né, Nonato? Fogueirinha. Se esquentar à noite. Botar umas cadeirinhas ao lado. Fica conversando. Contando histórias. Comendo batata doce, milho assado. E é muito bom, né, Nonato? Essa tradição que você ainda leva para sua vida é muito legal. Tá fazendo aí que eu vou filmar. Essa madeirinha aqui é de munumbum, abacateiro. Sabe o que é munumbum? Mulungu é bonito a semente. É de mulungu! Galo falando. Se galo toda vez... Tá igual os vídeos do Chico Museu. Toda vez que eu tô filmando, ele canta. Pois é, criatura. Nonato, sabe ficar com saudade dele? Muito saudade. E eu vou ficar com saudade de você. Nonato, tem uma mulher que ela diz que toda vez que vê meus vídeos, ela se emociona. Porque ela diz que o pai dela falava assim, que saudade de você. Como vocês estão? Pois é, então, quer dar um tchauzinho? Tchau. Continue fazendo aí que eu vou lá. Até outro vídeo. Eu vou fazer torresmo pra gente comer com farofa à noite. Hoje é terça-feira, né? Não esqueça do dia da semana. Hoje é terça, de hoje a 8 dias estarei no Rio de Janeiro. Pois é, um bom dia pra todos vocês. Quem gostou do vídeo, gente, dá um joinha, né, Nonato? Se inscreva, compartilhe nas redes sociais. Que o Nonato é meu irmão. Tchau. Tchau, gente.